que é um negócio chocante. Eu estava falando sobre esse grande OVNI que a gente viu ali. No dia seguinte, todo mundo falava, todos os jornais. Um mês depois, você tinha que perguntar. Rapaz, você lembra que coisa chocante? Aí o pessoal, pois é, aquele negócio é inexplicável. Um ano depois, você puxava o assunto, pessoa, tinha gente que dizia, eu não gosto nem de me lembrar daquilo. 10 anos depois, você dizia, você lembra? Você estava lá comigo, do meu lado. O cara diz, olha, tudo que é inexplicável, eu faço tudo para esquecer. É assim que a mente humana funciona na maioria das vezes. Pouca gente gosta de ficar de olho aberto do princípio ao fim do processo. Pouca gente